Fala galera, mais uma miniatura aqui de 500 kV, circuito duplo, é a mais pedida do momento. Fiz aqui com a logomarca do nosso amigo, né, e patrão, ARP Serviços e Infraestrutura, miniatura feita pelo projeto, encabeçada, jampeada. Medindo 52 centímetros. Miniatura para exposição. Agora eu tô querendo embalar ela, que é para mandar pro proprietário, né? Novo proprietário. Valeu, galera.